Olá, meninas! Hoje vou trazer para vocês a tendência em cortes de cabelos para agora primavera-verão de 2024. Quer saber quais são? Vem comigo descobrir! O mundo da moda, a gente sabe que está sempre evoluindo, sempre mudando. E os cortes de cabelos não podiam ficar de fora. Quando chega o verão, a gente gosta de dar uma cortada nos cabelos. Olha, o meu tá comprido porque no inverno eu deixo ele crescer. Mas no verão eu vou lá e dou uma cortada. Isso é bom, renova o nosso visual, dá um up, né? É muito bom a gente cortar o cabelo e mudar um pouquinho o nosso visual, não é mesmo? O primeiro corte que eu vou trazer para vocês se chama Pixie Moderno. Ele é uma tendência super forte para o ano agora de 2024. Ele é um corte curto, ousado, destaca suas características faciais, o seu olho, a sua boca. Ele vai destacar muito o seu rosto e traz ali um visual elegante, contemporâneo, isto é, um visual moderno. As celebridades já estão todas usando, o que faz com que torne ainda mais popular entre as pessoas. Tendência número 2 é o long bob, já usados em outras estações. Ele é um tipo de corte um pouco mais longo do que o bob, que eu já vou falar daqui a pouco. O comprimento dele fica aqui mais ou menos na altura dos ombros. É um cabelo versátil, fácil de cuidar, elegante para você usar no seu dia a dia. A principal característica dele é um corte, como vocês vão ver nas fotos, é um corte reto, aqui bem na altura dos ombros. E o legal é que ele pode ser usado nas diversas texturas de cabelo, seja liso, ondulados, crespos. Corte também é o Blunt Bob. Ele também fica bonito para todos os tipos de cabelos, criando ali um visual elegante e bem sofisticado também. Outra tendência é o short bob, também muito comum, já usado em outras estações, e este verão para 2024 ele vem forte também. É um corte também moderno, elegante, que fica bem para todos os tipos de cabelos, seja seus cabelos mais lisos, sejam eles mais ondulados. Tendência para quem gosta de cabelos mais longos são os cortes em camadas, super em alta agora, porque ele traz volume no nosso cabelo. Até eu vou querer cortar esse daí. Ele traz várias camadas no cabelo, mas sem perder o comprimento. Proporciona mais movimentos, proporciona mais volume. Tá para ser cortado nos cabelos médios e longos.
outra tendência também que eu já vi, muitas mulheres estão cortando, é o pixie assimétrico. Este corte é para aquelas mulheres que gostam de ousar. Ele apresenta uma simetria sutil, com uma das laterais ligeiramente mais curta do que a outra. Cria ali um visual super descolado e pode ser usado para todos os tipos de cabelo. Outra tendência para 2024 é o bob desconectado. Ele é uma variação do blunt bob, onde se adiciona ali algumas camadas que vão trazer rendimento para o seu cabelo. É o tipo de corte que dá para você, mulher elegante, usar e aquela mulher que é mais casual, que gosta de ter o cabelo prático para o dia a dia. Vou trazer algumas dicas para você escolher o corte perfeito para você. Primeiro, considere o formato do seu rosto. Nem todos os cortes de cabelo ficam bem em todos os formatos de rosto. Por exemplo, se você tem um rosto redondo, pode optar por um corte que ajude a alongar o seu rosto, como um bob desconectado, por exemplo. Para um rosto mais quadrado, um corte com camadas suaves, com certeza ele vai disfarçar bem ali os traços. Você pode assistir aqui em cima o vídeo que eu fiz como descobrir o seu formato de rosto. Fica mais fácil na hora de você cortar o cabelo. E também consulte o seu cabeleireiro, ele tem experiência em adaptar cortes de acordo com o formato de rosto. Os cortes de cabelo para 2024... É claro que eu apresentei para vocês hoje as tendências, isto é, aquilo que vai estar em moda, em alta agora para 2024. Mas ninguém conhece melhor você do que o seu cabelo, do que o seu formato de rosto, quais os cortes que ficam bom, isto é, que destaca a sua beleza. Então, meninas, aproveitem as dicas que eu trouxe hoje para vocês. E se você estiver afim de dar um corte no seu cabelo, escolha lá um modelo que vai te deixar feliz. Lembre-se de cuidar adequadamente do seu corte. Os cortes mais curtos, eles exigem que a gente vá mais vezes ao cabeleireiro, porque ele perde o seu formato do corte, não é mesmo? E claro, manter a rotina de cuidado, né? Um bom shampoo, um bom condicionador e hidratante para os cabelos. E esteja aberta a experimentar o novo e descobrir ali o poder de um corte novo e atualizado. Espero que vocês tenham gostado, já deixe a sua curtida, compartilhe com uma amiga que está querendo saber quais serão os cortes para o ano que vem. E deixe aqui no comentário qual o corte que você mais gostou. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Toda quarta e sexta às 17h30. Esperando por você!